Porque fue el curador de contenidos de esta sesión. Si puedes mencionar de pronto a la ETV, al Tiempo, a la Cámara de Comercio, que digamos han sido nuestros patrocinadores y han hecho posible también este espacio, es una muy buena oportunidad para hacerlo. Bueno, listo, ya vamos a arrancar entonces. Les quiero presentar a José Papo. Él es evangelizador de AWS para Latinoamérica. Es un experto en todo lo que tiene que ver con temas cloud y con todo lo que tiene que ver con Amazon Web Services, una de las tecnologías de punta en términos de arquitecturas cloud. Así que, por favor, les pido un fuerte aplauso para José Papo. Pues estoy tomando foto, así que se escuche. José. Muchas gracias, Elkin. Mucho gusto estar aquí con ustedes. Gracias a todos. Buenos días. Mi nombre es José Papo. Trabajo en Amazon como evangelista de Amazon. Si quieres, mi Twitter es José Papo, simples. Voy a hablar en un lenguaje diferente, portuñol, o si quieres, espanguez, ¿no? ¿Quieres? Pero creo que es posible me comprender. La charla, la presentación está en inglés y algunas cosas voy a hablar también en inglés para caso ayude un poco, pero voy a intentar hablar en español porque me gusta y estoy cada vez más aprendiendo con ustedes. Y también porque todos nosotros somos latinoamericanos, ¿no? Entonces tenemos que hablar de español y portugués y hablar con todos. Después de esta primera charla, voy a hablar específicamente de Big Data y Cloud Computing. Como Big Data, hay mucho más oportunidades con Big Data utilizando Cloud. Y después voy a hacer algunas cosas más simples utilizando aplicaciones web. Voy a hacer muchas demos para que usted saiba cómo, por ejemplo, colocar su sitio, su aplicación web que tiene una base de datos, que tiene una aplicación en Python o PHP o Ruby on Rails o .NET, una de esas en Amazon de una forma sencilla y que puedes utilizar esto y voy a hacer estas presentaciones y quien estuviera hasta el final voy a también pasar algunos stickers de Amazon. Y también créditos de AWS, que tenemos aquí algunos créditos de $30. Entonces puedes ayudar a empezar sin tener miedo de utilizar, colocar su tarjeta de crédito, ¿no? Bueno, vamos entrando. Entonces, un punto importante que tenemos hoy en día es que la nube está siendo un driver de todas estas tendencias tecnológicas que están hablando aquí en Colombia 3.0, como mobile, como Big Data, como Internet of Things. Todo está envasado en esto, en la nube. Entonces, si quieres saber cómo trabajar con todas esas tecnologías, el backend de todas estas tecnologías está en la nube. Entonces, por ejemplo, un de nuestros clientes, que es General Electric, creó su solución de Internet of Things, que fue el primer asunto de hoy, que se llama Industrial Internet. Esto está basado en la nube de Amazon. Entonces, sus utensilios, sus cosas que estén en su casa, van a mandar informaciones para la nube de Amazon con DGE. Esto y muchos otros ejemplos de Big Data que voy a hablar aquí, de empresas como Netflix, como Foursquare, y cómo están utilizando estas tecnologías en la nube, ¿no? Estas son algunas que muchos de ustedes utilizan todos los días. ¿Quién utiliza Instagram, por ejemplo? ¿Instagram? ¿Quién usa? ¿Pueden? ¿Instagram? ¿Quién usa Dropbox? ¿Dropbox? Ah, más personas. Dropbox está 100% de sus archivos que están en Dropbox, están en la nube de Amazon, en storage de Amazon que se llama Amazon S3, ¿eh? Entonces utilizan todo esta, no, no tienen, Dropbox no tiene un data center, ¿verdad? Su data center es los data centers de Amazon, ¿eh? Netflix, que canto, Foursquare, Waze, que es una empresa israelense que hace una app de tráfico. Airbnb, Pinterest, muchas empresas, algunas vamos a hablar específicamente, pero no solo esta, hay muchas corporaciones, ¿no? Grandes corporaciones como Shell, Samsung, Nasdaq, Unilever, NASA, empresas en Brasil, en Colombia, tenemos muchos clientes en Colombia ya, tenemos decenas de miles de clientes ya en América Latina, en Brasil, en Colombia, en Chile, en Argentina, en México, muchos.
Muchos ya. Entonces, interesante cómo está un crecimiento de la nube que es exponencial, ¿no? Y grande. Y hasta ya está interplanetaria. Este ejemplo de NASA, el robot de Marshall Rover, todas las informaciones que son Big Data, imágenes, vídeos, todo que tiene que NASA utiliza, que está siendo generado por este robot, está indo para la nube de Amazon. Y hay un procesamiento de Big Data en la nube con estas informaciones, entonces la nube ya es interplanetaria, ¿no? Está hasta en Marte. Entonces vamos a hablar un poco de Big Data. Voy a hablar muy rápido de este punto porque nuestro amigo habló ya mucho de la visión general, pero es siempre importante hablar que este es el punto. Hoy estamos generando muchos datos, muchos. Impresionante la cantidad. Este es interesante, ¿no? Muchas personas sacando sus celulares para tirar fotos. Todas las industrias. Tenemos ejemplos en Brasil y de Shell, por ejemplo, que utilizan procesamiento de Big Data para, por ejemplo, saber dónde encontrar oil, petróleo, ¿no? Oil and gas en sus industrias. Y esto, para hacer esto realmente, es necesario innovación en esas cosas. Entonces, si quieres entender un poco más de Big Data, es importante quebrar el problema, sacar el problema y quebrar en partes, ¿no? Estas partes son cómo colectar, cómo hacer la colección de estos datos, cómo hacer el storage de estos datos, cómo organizar los datos, cómo analizar y cómo compartir o cómo hacer sharing de estos datos, cómo hacer reports de datos, etc. Entonces, es interesante cuando habla de Big Data, importante pensar en estos son los problemas, ¿no? De Big Data. Cómo hacer la colección, storage, organización, analytics and sharing de datos. Estos son los puntos. Y cada uno de esos puntos hay una solución, o muchas soluciones, ¿no? Para hacer cada uno de esos puntos. Y como hablaron, hay los tres V's de Big Data, que es volumen, como este es el Hadron Collider, 27 terabytes de datos por día. Hay una, esta solución que está haciendo análisis de para dónde vamos, de dónde viemos, ¿no? Dónde estivemos. Esta es una cuestión de volumen, cómo tratar tantos datos en un único día. Velocidad y variedad, ¿no? Variedad es las muchas fuentes de datos. Hoy, empresas están utilizando, por ejemplo, logs de web servers para analizar cómo que las personas están usando sus soluciones, ¿no? Este es un punto, un ejemplo. No es más apenas bases de datos de relacionales. Puedes utilizar NoSQL, puedes utilizar soluciones en logs, muchas otras que van a hacer este tipo de solución, entender mejor el comportamiento de sus users o de su empresa. Y este es el punto que siempre pensamos, usualmente, ¿no? Antes de Big Data, antes de estas tendencias tecnológicas, usualmente primero preguntábamos, hacíamos las preguntas para saber o qué hacer con el data model, ¿no? Interesante que empresas hoy, incluyo startups, están pensando diferente, cambiaron su forma de pensar. Esta es la forma de pensar hoy. Colecte todo, que es el Data First Philosophy. Quiero hacer el storage de todo, porque un día puedo utilizar para alguna cosa, ¿no? Entonces, todas las ¿cómo está? Como el custo en cloud es bajo para hacer el storage de muchos datos, entonces están colectando todo. Todo que tienen, que pueden, están haciendo una colección de datos, un storage de esos datos, porque un día van a utilizar. Y van a querer usar esos datos para hacer alguna cosa. Por eso que dicen que los datos, la data es el nuevo, es como la nueva raw material, materia prima, no sé cómo se habla en español, de para negocios, ¿no? Como que a base para todos esos business nuevos que están surgiendo. Y este es el punto, que este gap de datos, cómo está siendo difícil hacer este data analysis. Cómo hacer esto, cómo crear soluciones para hacer data analysis de forma barata, con bajo costo, ¿no? Bajo costo y con velocidad. Y otra
ponto que é interessante este, como estavam falando de data scientists, não? Como está, é um job market que está só crescendo. Este é um gráfico de job trends para data scientists no mundo, e está muito impressionante como necessitam de pessoas que conozcam este tipo de solução. Não? E para todos, não? Interessante, mais uma vez, data scientist não necessita saber de todos aqueles pontos. Uma pessoa pode saber, por exemplo, ser um experto em como fazer storage de dados, para ajudar a empresa a fazer storage, collection de dados, utilizando, por exemplo, uma solução de nuvem. Uma outra pessoa pode ser a pessoa que sabe como fazer analytics de dados, como fazer análise desses dados. Então, o data scientist não é somente uma pessoa que tem que saber de tudo, porque muitas vezes é difícil. Não são, são poucas pessoas que sabem todos estes pontos de Big Data. Não? Este é um exemplo de como é Big Data. Por exemplo, na Amazon, não? Temos mais de 2 trillion archivos, não? De objects, que são archivos que estão na Amazon. Isto em início de 2013. 2 trilhões de arquivos, é muitos dados, com um pico de 1 milhão de requests por segundo, per second. Então, este para ter uma ideia de como isto é um número que é impressionante. E, por exemplo, uma pergunta que muitas vezes podes fazer em sua empresa: quais são os produtos, os top products viewed during lunch hours last year? Quais são os produtos que as pessoas utilizaram ou pensaram mais, queriam mais, em hora de almoço no ano passado? Parece uma pergunta simples de fazer. Se tem, por exemplo, uma base de dados relacional, podes pensar assim: basicamente, tenho que fazer uma query, um select, não? Simples, simples, não? Para hacer esto, puedo hacer un select y clicar enter y tener la respuesta. Pero, ¿será que esto es posible cuando tiene 1 petabyte de datos? Esta es la pregunta. ¿Es fácil hacer esto? ¿Es fácil hacer esto cuando tienen una base de datos con 50 megabytes, 100 megabytes, 1 gigabyte de datos? ¿Mas y si tiene 1 petabyte de datos? Para procesar todo eso en una única máquina, si ella es buena, puede demorar 231 dias para ser, só para responder esta pergunta, uma pergunta, não? Então, não é fácil fazer isto quando tem escala. Por isso que Big Data, realmente, quando falamos em Big Data, é big, não? Não é para fazer com 50, 100 mega, não necessitas deste tipo de solução. Podes utilizar uma base de dados relacional, no SQL, mas quando tem muitos dados, e há empresas que têm muitos, necessitas de outro tipo de solução, que basicamente é como uma solução que já existia há muito tempo, não? Que é fazer esse processamento em paralelo, Massive Parallel Processing. Tem que processar quebrar o problema. E aí, como disseram, esta é a solução de Hadoop, que é um exemplo de solução onde pode utilizar Massive Parallel Processing. Basicamente, Hadoop tem duas coisas que tem em Hadoop. Uma é um storage, para fazer o storage desses dados, e outro é o algoritmo, que é MapReduce, para fazer o analytics desses dados. Portanto, se tem, por exemplo, um log, um log de arquivo, um arquivo de logs de seus web servers, com terabytes de dados. Mais uma vez, se tem megas ou gigas, não é Big Data. Mas se tem terabytes de dados, o que podes fazer? Quer fazer uma pergunta específica para uma pessoa, para John, por exemplo. O que vai fazer? Quebra em pedaços, faz split deste arquivo, manda para muitos nodes, muitos computadores em paralelo, e faz que é um cluster, depois faz uma agregação de resultados e tem o histórico de esta pessoa. Então, isto é basicamente o que é Hadoop. É simples, nada mais é que uma solução que cria Massive Parallel Processing. Quebra seu problema em pedaços, em split, faz split, faz split disto e manda para muitos computadores ao mesmo tempo para ser. Então, vocês podem fazer isto, não? Basicamente, o algoritmo de MapReduce faz isto, faz mapping para mandar a info correta para cada dos nodes que fazem o reducing de dados, para depois fazer um arquivo de output que depois é agregado e feito uma coisa única, uma única para sua pergunta. Então, basicamente, existe quebras
el problema es hacer un procesamiento paralelo masivo. Por eso, con eso tiene a su insight utilizando este tipo de información, haciendo clusters con mucha velocidad. Pero este es un punto clave, ¿no? Hacer un deploy de un cluster Hadoop no es una tarea para todos, no es simple de hacer. Hay muchas dificultades. Por ejemplo, tener todo el hardware, todo el software, instalar este software en todos estos nodes de software. Y este es un punto que las personas, cuando tienen una corporación, una startup, una empresa, no quieren pensar en esto, porque quieren pensar en su negocio. ¿Sí? Quieren hacer la pregunta, quieren hacer la query y quieren tener la respuesta. No quieren pensar en hardware. Esto es una cosa que no queremos pensar. ¿Por qué no queremos ficar aquí, ¿no? No queremos ser vistos como la persona que está abajo de los cabos de Internet. Por eso que Big Data y Cloud, ¿no? son realmente una cosa... están in love, ¿no? Porque puedes tener todas esas características en la nube. Porque su cluster es elástico, on demand, pay as you go y con foco en su negocio. Voy a hablar un poco sobre cada uno de estos. Por ejemplo, elástico. En Amazon, un ejemplo es Amazon. Amazon tiene picos de utilización. Muchas veces, por ejemplo, en noviembre hay picos en algunos días específicos. Imagine en Navidad, ¿no? Que tiene, por ejemplo, picos enormes como aquí, que es noviembre, está perto de Navidad. Si tiene que comprar o utilizar hardware para el pico, tiene que tener aquí este hardware. Este es un punto que, más una vez, la empresa tiene que gastar mucha plata para hacer. Y básicamente utilizas por 24% de este hardware en este tiempo, ¿no? Con la nube, este en azul, con la nube puedes hacer esto. Cuando precisas de más recursos de computación, pides para Amazon Web Services, que hay sus recursos llegan en segundos o minutos. Segundos voy a mostrar para ustedes cómo puedes crear manualmente un servidor para esto o automáticamente. Por eso que cuando puede tener varios tipos de uso, es interesante que cuando tiene una infraestructura tradicional, dos cosas pueden acontecer con usted, con su startup o con su gran corporación. O usted tiene desperdicio, waste, o tiene customer dissatisfaction, que es cuando no tiene la infraestructura disponible y su servidor cae, ¿no? No consegue soportar la demanda y va a tener un problema. Entonces, dos de esas cosas van a acontecer con la infraestructura tradicional. ¿Qué no ocurre en la nube? Porque en la nube puede tener esta demanda, puede tener la oferta de computadores, de recursos de computación con la demanda. Entonces, esto no va a acontecer. La solución para hacer esto con Big Data se llama Amazon Elastic MapReduce. Amazon Elastic MapReduce, básicamente, es Hadoop in the Cloud. Hadoop en la nube. Es esto. Elastic MapReduce es el nombre de producto de Amazon que pegó la solución open source Hadoop y creó una solución más simple y sencilla para ustedes como empresa utilizarem en la nube. Básicamente, puedes utilizar esto sacando datos de su storage en Amazon o de un banco de datos NoSQL o de un servidor de SQL. Va a tener un cluster que puede usar todas las soluciones que tiene en Hadoop, como Hive, como Pig, todas están listas, puedes utilizar en la nube de Amazon y va a utilizar esto como de una forma integrada, ¿no? De una solución integrada. Estos son algunos de los clientes que utilizan Amazon Elastic MapReduce en Amazon, como IMDb Internet Movie Database, como Nasdaq, Netflix, Spotify, como Foursquare, Samsung, Yelp, Amazon.com, Standard Poor's, Ticketmaster, Airbnb y muchos otros, ¿no? Estos son algunos de los grandes, ¿no? Que son case studies de Amazon. New York Times, estos son algunos de los grandes clientes. Este es un ejemplo de cómo puedes usar. Hay muchas oportunidades en todas las industrias para utilizar Big Data, como
target advertising para mídia, como análise sísmica, como para oil and gas, recomendações, que é comum em e-commerce, para serviços de finanças, análise de riscos de aplicações, ou análise de risco de crédito, que quando tem um risco de crédito, detecção de fraudes, muitas opções, tem muitas coisas que podes fazer e que já estão sendo utilizadas para fazer este tipo de solução. Para se ter uma ideia de como realmente Big Data não é mais uma coisa futuro, não? Já é presente, mais de 5,5 milhões de clusters já foram utilizados na Amazon desde 2010. 5 milhões de clusters Hadoop. Então, muitas pessoas já utilizando Big Data, muitas, muitas empresas e pessoas utilizando Big Data na nuvem. Isto, um detalhe, para ser um detalhe, temos podemos utilizar várias versões de Hadoop, muitas diferentes distribuições estão disponíveis na Amazon, podemos utilizar vários tipos de linguagens para fazer seus algoritmos de MapReduce, podes utilizar Hive, que recomendo, particularmente porque Hive é basicamente uma linguagem muito parecida, muito similar com SQL, com SQL, não? É parecida, muito similar. Então é como utilizar SQL em um cluster Hadoop. É interessante porque facilita o processo. Podes utilizar PIC, que também é outra linguagem, ou HBase para ser o storage de los dados. Outra coisa que podes fazer em Amazon, podes usar Ganglia para fazer todo a monitoração, monitoring de los environments de Hadoop. Então, tem toda a identificação, quanto estou utilizando de CPU, quanto estou utilizando de hardware, tudo isso está disponível utilizando uma solução open source como Ganglia, que faz este monitoring de soluções. Não? Outra coisa que é fácil de utilizar na Amazon, Mahout, que é uma library de machine learning que está abaixo de Apache. Então, é open source também. Este aqui é uma solução open source. E R, que é uma linguagem estatística. Não? Puedes utilizar R com Hadoop também. Então, tudo isso está disponível. Há muitas ferramentas que podem utilizar em seu dia para trabalhar com LS MapReduce. Por quê? Porque LS MapReduce de Amazon é um Hadoop as a service. Exatamente tudo que Hadoop tem, Amazon LS MapReduce também tem. A diferença é que é as a service. Não tem que pensar em como fazer o provisioning de hardware, instalação de software, e todo este managing deste environment é feito por Amazon. Este é um exemplo, como podes pensar, quero saber todos os tweets sobre o pricing de arroz, ou e fazer uma análise com um preço de inflação de comida, para fazer algum tipo de trending, de estatística, muitas coisas que podem pensar neste foco. E outro ponto é este, foco on your business, não ter que pensar em riesgo, não? Pensar em hardware. Em Amazon, basicamente, tem que fazer três passos, são estes três, para trabalhar com uma solução. Vou até fazer aqui vou entrar em meu console para vocês, para que podem conhecer um pouco. Este aqui é o console de Amazon. Quando cria uma conta na Amazon, vai ter este console na Amazon, com sua conta. Pode ter várias soluções aqui, como Elastic MapReduce, Elastic Transcoder, EC2. Podem ver que Elastic MapReduce está aqui, que é Managed Hadoop Framework. Vou entrar aqui em Elastic MapReduce. Parem de usar a internet agora, para poder... para ter banda. Aqui está Elastic MapReduce. Quando eu crio um cluster de Hadoop em Amazon, posso elegir em que data center que quero fazer isto. Então, podes ver que estou em São Paulo, que Amazon tem uma região em Brasil, em São Paulo, em estado de São Paulo, mas temos em Sydney, Tóquio, Singapura, em Irlanda,
Califórnia, Oregon e Virgínia. Então, todos estes estão disponíveis para vocês. Não há nenhuma restrição. Podem usar qualquer um destes data centers. Não necessita usar de São Paulo, só porque estou aqui. Pode utilizar de Estados Unidos, de Califórnia, o que quieras. Não? Vou utilizar de São Paulo. Para criar job flow em Amazon, basicamente clica este botão. Vai escolher que distribuição, se queres utilizar, por exemplo, a distribuição de Amazon, se quer usar o Mapper, qual a versão de la imagem, pode criar uma aplicação e utilizar, podes ver as opções aqui, programa, Hive, se tiene já script Hive, podes utilizar o Hive, pode usar Jar com seu algoritmo Elastic MapReduce, pode usar Pig, HBase, você elige o que queres fazer. Não? Há alguns, se queres fazer testing, podes utilizar as aplicações Sample. Deixa eu desativar meu e-mail. Podes utilizar as aplicações de testing. Tem algumas, por exemplo, esta que é testing para contextual advertising, para ser então podes aprender pouco. Há tutoriais em Amazon, podes aprender mais sobre estes scripts que há para conhecer. Pode dar continue. Aqui tem todas as informações onde está o script, onde está a localização do script, onde estão os dados que vai fazer o processing, o analytics. Basicamente, esta é a segunda, the second screen que tienes. E vou dar basicamente continue. Tenho que escolher, elegir bucket. Creio que este existe. E aqui, nesta tela, neste screen, essa pantalla, não? Pantalla. Nessa pantalla, vou elegir que tipo, quantas instâncias, quantos servidores quero para fazer este processing. Não? Posso ter uma para ser o master, que é esta aqui. Posso, por exemplo, elegir para master que quero uma large, para fazer o controle do serviço. E nesta, posso, por exemplo, dizer que quero 1000 servers para fazer o processing. E quero estes servers com tamanho medium. Vou colocar medium para vocês verem. Então, basicamente pode ser isto, 1000 servers para fazer. Posso colocar quantos quero aqui. Vou pagar pela utilização. Não? E vou dar continue. Continue again. E se clicar em continue agora, vou fazer launch deste cluster, que não vou fazer, porque 1000 instâncias, Amazon me mata. Não? Então, não vou. Mas vê como é simples. Este é ponto, isto que é utilizar Big Data com simplicidade na questão de hardware. Não, com uma mão, uma só mão, podes fazer um cluster Hadoop. A parte difícil, a inteligência, está em fazer os scripts, o Hive, o Elastic MapReduce, e podes deixar para a Amazon para fazer todo este managing deste environment. E pagar pouco por isso, porque depois que termina o processing, desactiva estes recursos computacionais, desactivam e paga somente pelas horas que utilizou destes servers. Então, vou até mostrar alguns exemplos disto. Então, este eu mostrei para vocês como é o Elastic MapReduce. Pode fazer tudo isso também com a interface client de Amazon, que esta pode chamar um cluster Hadoop, utilizando, hablando quantas instâncias queres aqui, utilizando um script. Então, não necessitas nem fazer por la web, por um web browser. Se queres, podes automatizar isto usando scripts que a Amazon tem clients para fazer isto. E podes utilizar também com Pig, com Rive, com qualquer que queira a solução. Bueno, vamos falar de on-demand. Este é outro ponto, então, que a nuvem ajuda em Big Data. E por isso que estão utilizando Big Data na nuvem. Porque pagas por 1000 horas uma instância, pagas o mesmo que 1000 instâncias por uma hora. É o mesmo. Se subo 1000 servidores por uma hora, vou pagar o mesmo que um servidor por 1000 horas. Claro que para processamento, para Massive Parallel Processing, como Hadoop, isto é melhor, não? 1000
por uma hora, porque posso fazer coisas rápidas, desativar e pago somente as 1000 horas que utilizo. Se tenho que comprar o hardware para ser isto, teria que comprar 1000 servers e deixar isto sem utilização. Não há como, não há por que fazer isto. Por isso que Hadoop love this kind of thing. Hadoop gosta disto porque pode fazer scaling up e scaling down conforme a demanda, conforme a necessidade. Então, você pode ir de um servidor para miles em minutos, em questão de minutos. E voltar para uno quando não necessitas mais das mil instâncias. Ou nenhuma. Não? Por isso que isto que a nuvem é como a energia elétrica. Né? Ativas, pagas, desactivas, paras de pagar. Este é um exemplo de como isto reduz os custos. Foursquare, que utiliza Elastic Produce na nuvem de Amazon, tem uma redução de 50% em los custos de analytics, para hacer los analytics, que vou falar como algumas coisas que hacen Foursquare em termos de analytics. Teriam que gastar muito mais on-premises. E outra coisa que podes fazer é salvar mais plata ainda, mais dinheiro, quando utilizas os conceitos de spot instance, que é um diferencial de Amazon. A Amazon tem uma solução que se chama instâncias spot, que é nada mais é que uma forma de fazer um auction de instâncias não utilizadas na Amazon. Então, pagas muito menos. Se, por exemplo, para ter um exemplo, se faz sem spot, pagaria, por exemplo, $28. Se utilizas spot, utiliza 5, coloca 5 spots mais neste serviço, para diminuir o tempo. Podes pagar por spots, em vez de pagar 50 centavos, pagas 25, por exemplo. Depende do mercado. É interessante que há um mercado na Amazon para estes auctions de instâncias não utilizadas, que não estão sendo utilizadas. Então, pagas como menos 50% de tempo e uma redução de custos de 22%. ¿No? É muito, muito que puedes hacer usando spot instances. A maior parte dos clientes de Amazon que usam Elastic MapReduce utilizam Elastic MapReduce com spot instances para fazer uma redução maior ainda de los custos. Vai ter uma redução grande utilizando Elastic MapReduce na nuvem, ¿no? Hadoop na nuvem, com isto, mais ainda. Puedes ter mais redução de custos ainda. Alguns casos de utilização, este é importante, os clientes que usam e como fazem isso. Olha, Netflix. Quem tem Netflix ou assiste Netflix? Né? Netflix tem a solução que tipo de filmes, movies que estão utilizando. E Netflix é grande. Não? Estes têm um problema de Big Data. Tem 25 milhões de personas, 50 billion events por dia, 2 billion, são números grandes, 2 billion horas de vídeos em 3 meses, 3 milhões de buscas, muitas, os dados são grandes. E Netflix faz um streaming de 10 terabytes de dados por dia, 10 terabytes de streaming, utilizando os serviços de Amazon. Tem mais de 1 petabyte de dados armazenados em storage de Amazon. Então, estes são os números, não? De Big Data. Números como este são os números grandes que tem. E utilizam este tipo de solução, muitas soluções de Elastic MapReduce, com Python, com Java, com Pig, com Hive, para fazer muitas perguntas. Não? Por exemplo, para su engine de recommendations, para hacer las recomendaciones, para análisis que tiene que hacer de negocio, para personalización de sites. Voy a mostrar aquí, toda a arquitetura de Netflix, que hay un blog de Netflix, que é interessante se querem, um blog técnico de la equipe de arquitetura de Netflix, que sempre habla sobre como utilizam la nuvem de Amazon para fazer todos os seus serviços, não? Porque Netflix está praticamente 100% na Amazon. Então, este é um exemplo de sua arquitetura na Amazon e como utilizam isto para todos os seus trabalhos de Big Data. Interessante saber que este é o SLA de storage de Amazon. 99.99 depois da vírgula.
Como hoy, até hoje, ninguém nunca perdeu um arquivo em Amazon S3 por causa deste, porque há uma redundância de dados em los data centers. E pode ser versioning. Então, Netflix, como disse, tem esta questão, este ponto que podes, aí recomendações de movies, não? Eu utilizo muito, não? Quando não sei o que quero ver, gosto muito de filmes de B-movies, né? De horror. Então, sempre aparece muito, e minha noiva não gosta. Então, temos dois profiles distintos. Mas isso é interessante, estas recommendations, tudo isto está sendo feito com algoritmos de personalização que utilizam muito Elastic MapReduce, Hadoop, em la nuvem. Outro exemplo é Foursquare, que tem mais de 33 milhões de users, 1.3 milhões de business que estão em Foursquare, em seu sítio, e muitos dados, não? 3.5 bilhões de check-ins, 15 milhões de locais, terabytes de dados de log que têm. E utilizam isto, EMR, para fazer evaluation de features, machine learning, análise exploratória de dados, reporting de dados, trend analysis, muitos tipos de coisas que utilizam em Foursquare para EMR, não? E isto é o que dizem, né? O que, por que utilizam Elastic MapReduce em uma nuvem. Mais ou menos esta é a arquitetura. Não vou falar de todo, mas tem a arquitetura com o que tem em sua stack de aplicações, que usa muito Scala, usa Mongo e PostgreSQL para armazenar os dados, faz um export para Amazon S3 e utiliza Hadoop para fazer o processing de todos esses dados. Então, vou passar aqui rapidamente. E faz esse tipo de análise, né? Quem são as pessoas que fazem check-in? Mas male or female? Mais pessoas, mais homens ou mulheres? Que tipo de idade, não? Quantos anos tem cada essas pessoas? Que tipo de lugares? Quais são os places? Interessantes, são perguntas que seriam interessantes de conhecer, não? Foursquare não habla sobre isto diretamente, porque há algumas empresas que têm que falam desses dados, que são de trends, são tendências, não? Que podes pegar, utilizar, se conheces como usar de API de Foursquare, né? Outro que utiliza é Yelp. Quem conhece Yelp? Não sei se há em Colômbia. Yelp é muito utilizado nos Estados Unidos, está chegando no Brasil e na América Latina agora. Yelp é um sítio onde podes ter recomendações de lugares, as pessoas criam reviews. E Yelp utiliza para muitas coisas Elastic MapReduce, para fazer buscas, para o searching. Então, quando queres, por exemplo, faz uma busca e coloca um nome errado, mostra o nome correto, e estou utilizando Elastic MapReduce, né? Outra coisa que faz, por exemplo, pessoas que viram este, também viram este outro place em Yelp. Então, essas recomendações embasadas em histórico de utilização. Highlights, quais são os reviews mais utilizados? Tudo isto são coisas que Yelp necessita de uma solução de Big Data para poder fazer. Porque não tem 10 mil usuários, tem milhões de usuários, não? Este é o ponto, tem que ter um outro tipo de solução para fazer este processamento de dados. Outra coisa que faz estes exemplos, quando tem reviews que mencionam noodles em São Francisco, podes ter um heat map disto em Yelp. Então, é interessante como podes, quando tem muitas pessoas utilizando, empiezas a ter também muitas informações analíticas interessantes que podes utilizar em sua empresa, não? E utiliza muito Python e mais de 200 clusters Hadoop para processar 300 terabytes por dia de dados. Terabytes, 300 terabytes. Então, é realmente impressionante. E este job Python, podes encontrar isto open source em GitHub de Yelp. Yelp tem GitHub e suas soluções open source estão neste GitHub. github.com/Yelp. Podes conhecer estas. Netflix também. Netflix tem muitas soluções, muitos scripts que utilizam na Amazon Web Services. Todos estão open source em github.com/Netflix.
Então, encontrar muitos scripts, como, por exemplo, o Chaos Monkey. Chaos Monkey é uma solução que desactiva servidores da nuvem de Netflix para provar que funciona, não? Que está sempre funcionando. Bom, isto que é interessante, que todos os developers podem fazer isto. Cada um dos developers de Yelp pode criar seu próprio cluster Hadoop, quando queres, né? Muito mais simples para trabalhar. Outra coisa que gusta muito na Amazon é que temos public datasets disponíveis para as pessoas. Então, se queres, por exemplo, fazer um analytics de human genome, temos o projeto 1000 Genomes, que tem o genoma de milhares de pessoas disponíveis na Amazon. Então, você pode criar um servidor para fazer analytics desses dados para sua empresa de biotecnologia, ou etc. E outras, né? Informações de censo, de dados econômicos, e podemos colocar isto para outros governos também. Não precisa ser só dos Estados Unidos, ou da Europa, ou do Brasil, podemos colocar outras coisas aqui. Temos muitos datasets já disponíveis ao público para utilizarem, né? Este é um exemplo de uma empresa que usa para fazer sequenciamento de DNA em nuvem de Amazon, a Climate Corporation, que utiliza, tem muitos dados também para de solo, para fazer análise de clima. Estes são os dados que tem, né? 150 bilhões de observações de solo, quanto de chuva em cada ponto de Estados Unidos, e muitos dados, não? Então, para relembrar, para fazer um remembering de tudo isto, que a nuvem ajuda? Elástica, não tem que pagar por hardware, não tem que comprar hardware para ser, pagas pela utilização e é on demand. Isto é igual a isto, não? Não tem restrições de utilização. Então, podes, que digo, Amazon Web Services, ela não só democratizou, fez uma democratização de tecnologia de informação, mas também democratizou Big Data. Então, é uma democracia de Big Data que podes ter hoje, porque a Amazon democratizou as ferramentas de Big Data para todos. E podes pagar pouco para isso. Há uma empresa em Brasil, interessante este caso de Brasil, uma empresa que se chama Big Data Corp em Brasil, que fizeram um projeto que faz um searching, faz um crawling de todos os sítios de Brasil, com .com.br, faz um crawling de todos e faz um analytics, faz um processamento disto e depois vende estes dados, que é um dados de inteligência competitiva, né? Competitive Intelligence, faz uma venda desses dados para outras empresas. Para você ter uma ideia, eles pagam alguns milhares de dólares para a Amazon para ser isto. Milhares. Imagine, para milhares de dólares, ou para ser um crawling de toda a internet de Brasil. Toda a internet de Brasil. E fazem isso várias vezes por dia. Então, imagine quanto que podem vender estes dados que são de inteligência competitiva para outras empresas, a ser pagando pouco, né? Um pouco custo. Então, tem mais inovação para ser isto, não? E mais importante que creio para mim é isto de Amazon. Foco em seu business, não? Não tem que focar em hardware, não tem que pensar nisto. Outro ponto que recomendo que utilizem, entrem neste sítio, powerof60.com, é uma campanha conjunta com Intel, com Intel. Quando coloque seus dados neste sítio, aqui em Get Your Free Trial, podes ganhar 600... Ganhas, não? Não é podes. Ganhas 600 horas de free de supercomputação na nuvem de Amazon para fazer suas pruebas, não? Então, de grátis, free, podes ter 600 horas, basta colocar seu e-mail, seus dados aqui, e vão enviar para vocês um promo code, como este que tenho aqui, não? Um promo code para poder fazer testing de supercomputação, específico para Elastic MapReduce. Não? Este que tenho aqui é para tudo. Este é específico para fazer pruebas de Elastic MapReduce em uma nuvem. Não é? Então, basta colocar seus dados neste sítio, powerof60.com. Bueno, estes slides que tenho aqui já estão aqui, slideshare.net/Amazon Web Services Latam, de Latin America. Slideshare também está em la nuvem de Amazon, e também usa Elastic MapReduce. Então, esses estão aqui, vou até mostrar para vocês.
que está em SlideShare de Amazon. Basta entrar em SlideShare de Amazon, que é slideshare.net. Este é de Amazon Latinoamérica. Então, há coisas, são coisas que eu e arquitetos de solução de Amazon colocam. Há coisas, muitas coisas em português, mas também há em espanhol. Este está já aqui, diretamente em primeiro ponto. Já podem ver este. E aí já pessoas, nove pessoas já viram. Acabei, fiz o upload deste, hice o upload desses slides agora, há uma hora atrás. Já tem pessoas vendo. Então, este é slideshare.net/Amazon Web Services LATAM, de Latin America. E se queres também slides de outros tipos, só coloca slideshare.net/Amazon Web Services, que cai em sítio de Estados Unidos, que tem muitos mais em inglês. Ok? Muitas graças. Esta é a primeira charla. Vamos então para a segunda charla, que é uma depois da outra, e depois podemos abrir para perguntas, ok? Nesta outra charla não vou fazer, não há slides, vou fazer somente demos, não? Só demos de utilização da nuvem. E vou fazer demos de coisas mais interessantes para começar. As pessoas, por exemplo, querem uma aplicação web. Tenho minha aplicação web, quero colocar na nuvem. Como faço isso em Amazon com baixo custo e começando rápido, não? Então, normalmente, usualmente, quando utilizas a nuvem de Amazon, empiezas, as pessoas têm medo, não? Porque vem isto e não sei onde estou. Que utilizar, não? O que tenho que fazer na nuvem para ter meus serviços, não? Então, uma das coisas que as pessoas utilizam para começar na Amazon, inicial, são os servidores de nuvem, que é o serviço EC2, que é Elastic Compute Cloud. EC2 é um serviço de nuvem onde podes ter seus servidores virtuais Linux ou Windows, né? Um dos dois. Por exemplo, aqui estou vendo meu data center em São Paulo. Estou em São Paulo. Se quero, posso fazer o câmbio para US East, que é em Estados Unidos. Tem outros serviços em Estados Unidos. Interessante que podes usar o que queiras. Vou usar em São Paulo, os data centers. Isto é um ponto interessante de Amazon, a segurança que a Amazon dá, porque sabes onde seus dados estão ubicados, não? Onde estão seus dados, porque não é como na nuvem que não sabe onde estão seus dados. Sabes que está em um desses data centers desta região. Vou entrar aqui nas minhas instances, que são os servidores que tenho em Amazon, já listos para utilização. Aqui tenho vários tipos de servidores já listos. Vou criar mais um. Vou criar um servidor novo para vocês ver como é simples começar na Amazon com um servidor Linux ou Windows. Clico neste botão Launch Instance, elijo a clave de acesso, que é esta JPSA, que já fiz um download anterior. Posso elegir utilizar um Linux, por exemplo, um Linux de Amazon, aí Linux Red Hat, podes ver que temos Linux Red Hat, temos SUSE, Ubuntu, há vários tipos, Debian, Linux, há vários tipos, vários sabores, não, de Linux que podes utilizar. Há muitos também tipos de Windows Server. Se queres utilizar Windows, servidores Windows, Windows Server 2008, Windows Server 2012, todos estão disponíveis na Amazon, não? Então pode usar qualquer desses. Vou utilizar um servidor Linux. Vou elegir criar um servidor Linux. Vou dar um continue. E vou dar um launch, como next finish, não? E launch. E vou dar um close para cerrar esta pantalla. Então você pode ver que já está começando a criar um novo servidor. Está em status pending, porque está criando, a Amazon está criando um novo servidor Linux para vocês, ou para mim, no caso. Então está sendo a criação, este é o tipo de servidor, que tipo de
de instância que está utilizando e como está fazendo esse serviço. Então, este é a pantalla onde faz toda a sua management de serviços de nuvem de Amazon Web Services. Podes utilizar por web ou também por interface de smartphone. Temos uma app para Android e uma para iPhone que podes baixar e podes fazer uma criação de uma instância diretamente de seu smartphone. Em La Playa, né? Está em La Playa, cria um novo servidor para ter mais serviços em sua nuvem. Está listo, running. Listo, menos de um minuto. Isto é importante. Em Amazon, em segundos ou minutos, tienes servidores para vocês. Pode ver? Minutos. Não tem que esperar nada. Não tem que fazer um waiting para ter este serviço. E para conectar neste servidor? Como faço para fazer um connect nesse servidor? Vou conectar neste aqui. Vê que tem uma opção. A primeira opção, quando clico com o botão direito, é connect. Então, vou fazer um connect nesse servidor. Tenho que colocar minha clave. A clave é um arquivo. Está aqui. Vou mostrar para vocês minhas claves. Sim. Chaves. Estas são minhas claves. São arquivos que você faz um download localmente para você. Por quê? Porque na Amazon não utilizamos user e password. Por quê? Para que hackers não ataquem seu servidor. Para conseguir conectar a seu servidor, tem que ter este arquivo que pode utilizar na Amazon. Então, vou colocar aqui a clave. E vou fazer um launch. Este client SSH é um client dentro do browser. É uma applet Java que a Amazon criou para vocês não ter nem que sair do browser para ser um connect em servidor. Então, esta vez que está abrindo um Java applet que vai conectar a seu servidor. Então, mais uma vez, em minuto, em pouco tempo, tem seu servidor e pode conectar. Está conectando em Linux e pronto, listo. Este é um Linux de Amazon que está lá em Brasil. Está em data center de South America. Vê que pode ser comandos Linux. Está isso. Pode começar com um servidor. Sim? Simples? Não há dificuldade para usar na. Isto é cloud. Rápido. Clique, finish. Instala, cria seu serviço. Pode utilizar FTP para fazer o upload de sua aplicação, para começar a empezar algo na sua aplicação web. Mas esta é uma coisa que quem trabalha com infraestrutura de software, quem são developers? Developers gostam de outras coisas mais simples. Não quero saber que sistema operativo está. Quero que minha aplicação simplesmente funcione, não? Que esteja lista para uso. Então, há um serviço de Amazon que me gusta muito. Este serviço que é muito bom para developers. Vou voltar em na pantalla inicial. Que é Elastic Beanstalk. Elastic Beanstalk é uma plataforma como serviço. Um Platform as a Service de Amazon. Por que ela é boa? Porque não necessita saber que tipo de servidores estão por trás, utilizando. Basta fazer um upload de um zip file, de um arquivo com zip, com seu código, para a nuvem, e automaticamente a Amazon cuida de criar os servidores para fazer o deploy de sua aplicação. E, inclusive, com auto-scaling, com escalabilidade automática, tudo listo. Só com um clique de deploy. Então, vou mostrar para vocês como é simples de fazer isto. Então, vou entrar em Elastic Beanstalk para que vocês conheçam este serviço. Podem ver que Elastic Beanstalk também está disponível em todas as regiões de Amazon, desde Estados Unidos até São Paulo. Pode selecionar que tipo de aplicação que quer. Note que aqui é diferente, não? Bem mais orientado para developer. Developer diz: quero uma aplicação para rodar .NET, utilizando Internet Information Server, quero usar Node.js, quero usar PHP, Python, Ruby ou Tomcat. Se queres Python, por exemplo, pode usar Django, Flask. Se usas Ruby, pode usar Ruby on Rails, podes utilizar Sinatra, que são todos frameworks destas plataformas.
tudo listo. Puedes utilizar qualquer um destes. E o que é mais interessante? Este tipo de solução não tem nenhum tipo de lock-in com a Amazon. Então, você pode criar sua aplicação em seu notebook localmente. Podes fazer sua aplicação como qualquer outra e depois fazer o deploy, fazer o upload de seu arquivo para a Amazon para fazer o deploy automático desta aplicação. Então, bem simples. Vou, por exemplo, fazer aqui a criação de um environment Python, ok? Vou fazer alguma... Posso mudar os defaults se quero, escolher o Linux numa instância única e vou dar um get started. Com isto, ele já vai criar meu environment de utilização desta solução. Enquanto Amazon cria para mim este environment, como que é ambiente? Environment em espanhol? Ambiente? Ambiente, então, como em português. Estava com medo de falar errada. Então, este ambiente que a Amazon está criando para vocês, enquanto isto, eu vou entrar em outro ambiente que já tenho listo, em Sydney, fiz em Austrália. Na Austrália tem data centers de Amazon e tenho um ambiente listo aqui em Austrália. Quando cria um ambiente em Amazon, este ambiente está ok, que está green, é um ambiente em PHP, estou utilizando código PHP. Esta aplicação, criei uma aplicação bem simples, utilizando, só para vocês poderem conhecer, criei uma aplicação em Bootstrap com PHP. Então, vocês podem ver que este é um arquivo que utiliza o framework Twitter Bootstrap, que depois que conheci, agora que qualquer developer pode ser um bom designer web, depois de Bootstrap, não? Agora pode ser um bom designer. Então, é uma aplicação PHP que tenho, com todos os... Podem ver que tem um diretório com os assets, os ativos deste, com imagens, etc. Pois, basicamente, o que tenho que fazer? Um zip... Faço um zip file, crio um zip de todo esse código para mandar para a Amazon. Solamente isto. Vou mostrar para vocês. Então, vocês tenho aqui este. Vou voltar para o browser de Amazon. Então, este ambiente está listo, green. Vou fazer o deploy, vou fazer o upload de minha aplicação que está em meu notebook. Não? Vou aqui em upload and deploy, este botão, upload and deploy. Upload application. Então aqui está. Elijo o zip file que tenho. Este é o label de versão. Posso colocar boot JP Colômbia. E clico em deploy. Isso, basicamente isso. Então está fazendo o quê? Está pegando, fazendo um upload deste zip file que está em meu notebook para a Amazon. E está fazendo um deploy em este ambiente PHP que já tenho listo. Então, está utilizando este, fazendo um update. Enquanto faz um update, este update normalmente leva, depende da aplicação, como pode ter muitas instâncias, pode levar um tempo, porque quando tem muitos servidores, ele vai fazer o quê? Vai colocar esta sua aplicação em todos os servidores que tem neste serviço por trás. Não? Então, deixem-me mostrar como é fácil fazer a configuração de auto-scaling neste serviço de Amazon. Quando clica em configuração, vai ver que tem algumas opções. Ah, já está listo. Scaling, instance, notifications, in scaling. É que puedes fazer uma coisa interessante, que é cambiar quantos servidores queres ter para poder manter ou atender toda a sua demanda de serviços. Não? Então, para ser. Deixa-me voltar no dashboard de Amazon, para mostrar que está. Já está green de novo. Realmente está green. Vamos ver se realmente ele fez isso, ele deploy. Toda vez que cria um ambiente na Amazon, em Elastic Beanstalk, cria para você uma URL que é pública. Se entra nesta URL de seu smartphone, vai conectar em mim nesta aplicação. Claro que não vai utilizar isto aqui para mandar para seus clientes, não? Este para testem. Depois vai fazer uma conexão de seu domínio, que tem, por exemplo, josepapo.com, com esta URL aqui, né? Que a Amazon te dá. Mas
Isto é interessante. Automaticamente já crias para você uma URL para que possa fazer o testing. Então, este serviço está já listo na Amazon, com bonito, com Bootstrap. Adoro Bootstrap. Não? Todo bonitinho, com todos os... E para saber que está realmente utilizando PHP, este aqui está mostrando assim, a utilização do que tem em serviço de Elasticsearch que está usando PHP no servidor. Então, este é um serviço e vês como é simples de fazer. Upload and deploy, sube seu zip file, está listo. Está com sua aplicação web online, na nuvem, na internet. Este é um benefício que a Amazon tem com esse serviço que se chama Elastic Beanstalk, né, que podes criar. E outra coisa que podes fazer é a configuration. Podes fazer o auto-scaling de Amazon utilizando este painel, que é um painel simples de uso. Então, você tem aqui o auto-scaling, podes elegir quantos servidores mínimos que queres, quantas instâncias que são servidores que queres ter para seu serviço. Aqui tenho somente um. Para ter uma aplicação de alta disponibilidade na Amazon, sempre é bom elegir colocar dois aqui. Por quê? Quando colocas dois, automaticamente a Amazon cria um servidor em um data center e outro servidor em outro data center para você. Automático. Que é esse aqui, ó. Ele elige para você um data center diferente. Então, se tem quatro servidores, dois vão estar na zona, em um data center, e dois em outra. Interessante, não? Tens uma solução de alta disponibilidade, porque são data centers que estão separados geograficamente, né? Em cidades distintas na região. Por exemplo, em Brasil, temos duas zonas de disponibilidade, uma está em uma cidade, outra está em outra, que não falamos qual é, mas está em estado de São Paulo. Mas estão lejos um dos outros, não estão lejos, para não ter problema. Então, podes ver, se queres saber que servidor é este, onde está funcionando, como é, podes entrar no serviço de EC2, de seu console. Se entrar em EC2 de console, este é EC2 que está em Sydney, na Austrália, vê que tem uma instância running. Esta instância é uma instância de Elastic Beanstalk. Esta é a instância de Elastic Beanstalk que tenho em Amazon. Vou fazer o câmbio de auto-scaling para colocar dois, para automaticamente criar mais uma instância para mim, para vocês verem como que... Então, esta é uma instância que está utilizando minha aplicação Teste Papo 1. Vou retornar aqui em Elastic Beanstalk e vou fazer o câmbio. Vou colocar dois para vocês para ver que vai criar mais um serviço, um servidor. Perdão. Então, vocês vão aqui, scaling, coloco aqui dois, como é difícil, não? Ponho dois. Quero mais serviços. Se quero escalar para mais, posso, em vez de quatro, quero oito, por exemplo. Este é o máximo. Isto aqui é o máximo. Porque muitas pessoas me perguntam, mas e se não tenho plata, não? Não quero que a Amazon comece a criar servidores para mim, depois não posso pagar, não? Então, vocês podem colocar um limite. Este é o máximo que vai ter, vai crescer. Claro que, se tiver mais usuários, pode ser que o serviço não consiga suportar se ultrapassar os limites. Por isso que hablo também, se tens muitos usuários, é um bom problema para ter, não? Que muitas pessoas estão querendo ver seu serviço. Então, eu coloquei para 8. Vou, então, fazer aqui um save deste estados, e vocês vão ver novamente, mais uma vez, automaticamente environment de Elastic Beanstalk está fazendo uma atualização, está fazendo um updating. Então, em pouco tempo vai haver este serviço com dois. Enquanto isso, vamos voltar para São Paulo, onde havia criado meu serviço inicial de Amazon. Este é o ambiente que criei com Python, recordem? Criei com Python. Vamos entrar aqui para ver este ambiente que já estava com Python. Este ambiente, basicamente, criei, não há nada, não há uma aplicação ainda. Mas podes ver que já tem uma aplicação sample, que a Amazon automaticamente já faz o deploy para você, e já tem uma URL, não?
Tiene su URL. Si quiero entrar aquí, puedo conectar. Esta aplicação Sample de Amazon. Então, isto é bom para saber que, para você saber que o ambiente está listo, para provar que o ambiente está, né, ok, está funcionando. Depois disso, o que, que tenho que fazer para colocar minha aplicação? Vamos voltar aqui. O que tenho que fazer agora se quero colocar minha aplicação? Que? Como? Em que botão que tenho que? Onde tenho que? Upload and deploy, não? $30 para você. E $30 para você. Certo? Simples, não? Crio meu environment, upload and deploy, elijo o arquivo, upload and deploy, elijo, e clico em deploy. Simples ou não é simples? Não? Para um developer que já tem que, a programação que é o core business do developer, não tem que se preocupar com o environment, não? Deixe o environment, o ambiente para a Amazon fazer este tipo de utilização. Então, isso é uma solução que os developers amam, não? Adoram, porque não tem que pensar em fazer outras coisas. Vamos voltar para Sydney. Novamente, vamos ver se já fez o deploy de la aplicação. Já está green de novo, não? Vamos ver se em S2 temos agora dois servidores, não? Temos que ter dois servidores, não um só. Aqui, ó. Já está. Agora, vamos mover os servidores. Então, você está... Não utiliza a internet, não? Aqui, ó, dois servidores com na minha aplicação agora. Estão utilizando esse serviço. Perfeito? Isto é bom por quê? Porque se um desses servidores há algum problema, se cai um, o outro está continua funcionando. A Amazon automaticamente cria um load balancer que faz esta comunicação com estes servidores. Então, vocês não têm que se preocupar. Aquela URL, ela envia, hace um load balancing destas requisições de seus usuários, de seus clientes, para estes servidores. Outra coisa boa, mínimo dois, não? Em auto-scaling está descrito de meu serviço Elastic Beanstalk que no mínimo dois servidores, certo? Tem que ter dois. Então, o que ocorre se ocorre isto aqui, ó? Vou fazer manualmente uma coisa que Netflix faz. Utiliza o Chaos Gorilla, o Chaos Monkey, para fazer testes disso. Automaticamente faz um terminate de instâncias para provar que seu serviço está em produção. Então, vocês vão fazer um terminate aqui. Ó. Vou matar um servidor. Terminate deste serviço. Então, como tenho dois, não? Um está fazendo um shutdown. O que vai acontecer agora com esse serviço? Como você elegiu em Elastic Beanstalk ter dois servidores sempre, a Amazon vai detectar automaticamente que um servidor caiu e vai colocar outro, vai criar outro em lugar deste, outro servidor. Então, mais uma vez, tudo automático, não tem... Você, como developer, não tem que se preocupar com isto. Okay? Isto leva alguns segundos para ser, para criar o serviço, mas como tem um ok, como tinha dois, um caiu, o outro está funcionando. Então, vai sempre ter dois. Interessante, não? Como pode fazer isso. Bom, depois mostro como ele criou automaticamente o servidor. Vou mostrar para vocês uma outra coisa que me perguntam. Mas, pero, e a base de dados, não? Isto é para aplicação web, só para sua aplicação web. Como tenho uma base de dados em Amazon? Para ter sua base de dados em Amazon, há duas opções. Né? Uma é utilizar um serviço como EC2 e fazer toda a instalação, configuração de seu MySQL, Oracle, que queres, neste PostgreSQL. Ou então, utilizar este serviço aqui, RDS, Relational Database Service. Como o Elastic MapReduce? É um Hadoop as a Service. RDS é uma base de dados relacional as a Service. Não? Então, você cria com cliques. Vou mostrar para vocês como é simples de criar uma base de dados. Vou entrar em serviço de RDS, que é um serviço de bases de dados. Então, aqui estou em Sydney. Vou utilizar em Estados Unidos, porque lá tenho...
e há dois servidores de bases de dados listos. Vamos mostrar como cria mais um. Launch Database Instance. Podes ver as opções de bases de dados. Podes elegir. Neste serviço temos MySQL, Oracle e Microsoft SQL Server. Estas são as opções que temos hoje em RDS. Se queres outra coisa, mas quero PostgreSQL, EC2. Tem que instalar em EC2. Pero este, vou utilizar aqui MySQL. Sim, produção. Aqui, elijo o tamanho de base de dados. Com micro tem 512 megabytes de memória. Chica, não? Chica. Esta aqui, que é 8 extra large, muitas vezes não sabes. Para saber estes nomes, tem que ir em site de Amazon para saber. Esta 8 extra large tem 244 gigabytes de memória. Este, quer dizer, podes ter de 512 megabytes, se quer pagar pouquinho, e não tem tantos usuários ainda. Se queres, podes crescer até 244 gigabytes para cada base de dados. Tem empresas que usam muitas, não? Podes, para cada uma, podes ter 244 gigabytes de memória e 16 cores de CPU, de processamento. É muito grande, grande, grande. Vou elegir aqui o micro. Outra coisa que tem, que podes elegir, é isto aqui, Multi-AZ. Esta opção é muito interessante na Amazon também. Que Amazon, mais uma vez, ela sempre pensa em como ajudar os developers e os profissionais de infraestrutura a como fazer soluções de alta disponibilidade, se querem. Não? Pode não querer, mas se quer, se você quer ter uma solução de alta disponibilidade, é simples. Para ter uma solução de base de dados relacional em la nuvem de alta disponibilidade, tem que fazer uma coisa muito difícil, que é elegir neste combo box Yes. É isto que tem que fazer. Clica em Yes, que a Amazon vai fazer para você automaticamente. Vai criar uma base de dados master em um data center e uma base de dados slave em outro data center. Diferente. Automaticamente. E vai fazer um sincronismo, um synchronization desses dados. Então, toda vez que alguém faz um update, um insert, em base de dados, o slave automaticamente também é feito um update. Isso é automático. E tudo isto sem você saber como a Amazon está fazendo isso. E se cai o master, se há um problema em um data center e sua base de dados master para de funcionar, automaticamente slave assume. Slave entra se torna o master, não? Vira master e passa a utilizar esses dados. Então, por isso que é uma base de dados de alta disponibilidade. Claro que, como são duas bases, pagas duas vezes, não? Por isso que é uma você tem que elegir. Se queres ter alta disponibilidade, vai pagar um pouco mais por isso. Se não quer, elige não. Só isso. E depois, mas agora quero ter. Quero ter agora. Depois que criou sua base, tem uma opção também que clica com um botão direito em uma instância de base de dados e elige, agora quero ter um multi-AZ, um slave. Automaticamente a Amazon cria para você o slave. Pode ser depois. Então, este é outro ponto bom para startup. Pode começar com um servidor para testar, para provar, para começar. Agora já tenho clientes, produção, quero ter uma coisa boa. Cria o seu slave em outra zona de disponibilidade. Ok? Então, e isto, podes elegir quanto de storage queres ter. Cada base de dados pode carregar até 3 terabytes de dados, cada uma. Não? Então, lembra que pode ter mais se queres ter mais dados. E outras opções. Vou mostrar aqui um dos bancos de dados que já tenho listo, para que vocês saibam como que é fácil. Você, como developer, pode ter uma pergunta agora. Mas como eu faço a conexão de minha aplicação web com esta base de dados? Não? Como que tenho que fazer? Então, vou mostrar para vocês como é simples também de fazer. Tenho aqui, quando eu crio uma instância de base de dados RDS, de Relational Database Services, pode ver que tenho meu serviço aqui. Clico nos detalhes deste serviço e olha aqui a primeira informação que tenho. Endpoint. Isto aqui é o connection, onde você vai colocar em sua connection string, de seu código, não?
é isto, porque é uma base de dados igual a qualquer outra. Qual é a diferença? É um serviço managed by Amazon. Então, os updates automáticos, todos os patches de segurança que tem de fazer em sua base de dados, não tem que fazer mais com este serviço. A Amazon faz para vocês, automático. Faz todos os updates, mantém este banco de dados funcionando, essa base de dados online, você cria a base de dados em minutos, não? Tem que fazer um next, elegir as opções de finish, cria a base de dados e tem pronto um endpoint. Utiliza isso no seu connection string, de seu código, de sua aplicação web e listo. Ok? E tem a sua solução para utilizar. E tem todas as informações da base. É uma base de dados como qualquer outra de MySQL, Oracle ou SQL Server. Não, não tem diferença. Não é uma base de dados. Então, por exemplo, outra pergunta que me fazem. Ah, mas e se eu quero um dia, que eu me gostaria, de repente, cambiar de Amazon? Não há lock-in na Amazon. Porque isso é uma base de dados como todas as outras. Podes tirar seus dados daqui, sacar seus dados, colocar em outro local, até em seu data center on-premise, se queres. Né? Então, pero sabemos que não vai querer fazer isso. Depois que empiezas com a nuvem, não vai querer sair mais. Não, por causa disso, percebem? Muito fácil de começar, de empezar e de criar seus serviços na nuvem, criar sua aplicação web, criar seu big data, seu cloud computing, sua base de dados, tudo disponível. Para quanto tempo tenho mais? 10 aqui, né? Tem mais um pouco, não? Ah, então tem mais um pouco. Então vou falar outros serviços de Amazon que ajudam. Isto que estou falando para vocês é uma coisa que muitas pessoas, quando entram na Amazon em primeira vez, não sabem. Então vocês começam utilizando isto, não? EC2 para tudo. Pero Amazon criou muitas soluções para ajudar vocês a não ter que criar seus servidores, instalar, configurar. Por exemplo, agora imagine que sua aplicação web está online, como a minha está, com base de dados, está boa, não? Está ok. Pero agora quero começar a mandar e-mails para meus clientes, não? Quero enviar e-mails. O que tenho que fazer? Em outros lugares, tenho que criar um servidor de e-mail, instalar um SMTP e fazer toda esta configuração. Não em Amazon. Em Amazon, temos um serviço que está aqui neste App Services, que se chama Simple Email Service. É um serviço de envio de e-mails. Para começar com ele, basta entrar no serviço. Vou clicar aqui. Amazon não vai criar nenhum servidor para vocês, não pagas por servidor, pagas pela utilização. Não? Está aqui, ó. Meu serviço está em testing, mas se queres, podem pedir production access para poder enviar. Temos clientes como, por exemplo, Grupo El Comercio, que é de Peru, que envia milhões de e-mails por dia, porque são um grupo de mídia, não? Mandam milhões de e-mails. Podes mandar milhões. Para ter uma ideia de custos, quanto que creem que custa em dólares para enviar 10 mil e-mails? Porque a Amazon cobra por número de e-mails. Quanto crees? 10 mil. Quanto? Hã? 100 dólares? Não tô, 10? 1 dólar? Mas alguém? Mais para baixo, menos que 1 dólar. 10 centavos. Por 10 mil e-mails, 10 centavos. E tem pessoas que utilizam outras coisas, não, para mandar e-mail. E Amazon, se queres, pode usar só esse serviço, não necessita usar outro. Se queres, pode mandar e-mail só. Ou então, com 30 dólares, dá para mandar muito e-mail, não? Muitos. Cuidado. E interessante desse serviço é que, mais uma vez, paga por serviço. Não tem que ter servidor funcionando, não? Não necessitas de servidor. A Amazon que tem seus servers, que estão em whitelists de e-mail, e basicamente como você tem que fazer para enviar um e-mail? Utilizas este settings de SMTP. A Amazon já te dá o nome de SMTP. Então, você pode usar com qualquer aplicação, só necessita saber SMTP, pode usar com Java Mail, com APIs de e-mail, pode utilizar com serviços de e-mail que necessitam de um SMTP. E, basicamente, tem este nome e suas credentials, não? Que não vou mostrar para vocês, mas tem suas credentials para conectar, para que a Amazon conheça quem está
qual é a conta que está sendo isto, não? Então é isto, simples, não? Este é um serviço que a Amazon tem, um e-mail as a service, não? Email sending as a service. Se queres fazer e-mail marketing, se queres mandar e-mails para seus usuários, utilize isto, porque está listo, simples, servidores whitelisted e pagas somente pelo número de e-mails que você manda, envia, não? Que tem que enviar para as pessoas. Então, é simples também para utilizar. É isto que a Amazon faz. A cada ano, lançamos coisas novas, não? Temos outros, por exemplo, outro serviço interessante de Big Data, só para vocês saberem, que a Amazon tem, é Redshift. Redshift é um Data Warehouse as a Service. É um serviço de Data Warehouse que a Amazon criou para que seja como um serviço. Então, também com Next Finish, podes criar um Data Warehouse com petabytes de dados. Petabytes. Não? Então, isto também é uma solução que está democratizando, fazendo uma democracia de Data Warehouse em la nuvem, não? Para as pessoas. Porque basta criar, elegir o serviço de Redshift e pode criar um cluster, este cluster é elástico também, para criar seus serviços em la nuvem. Então, você pode lançar um cluster aqui, ó. Pode criar um cluster, basicamente tem que dizer o nome de cluster, usuário e senha, dá um clique e cria um cluster de um Data Warehouse. Não tem que comprar hardware, não tem que instalar software, não tem que configurar software, tudo listo para você. E pode, se queres, pode desativar. Tenho, por exemplo, um cluster, eu tenho um cluster aqui que está desativado, que é um snapshot. Deixa eu ver onde ele está. Creio que está há muito tempo já que não utilizo. Mas deixa eu mostrar aqui. Aqui tenho um cluster de Redshift. Este cluster está aqui, tenho ele listo, não? Posso criar um cluster por aqui. Então, posso, com este cluster que tenho em Amazon, posso criar um cluster com base neste snapshot que já tenho criado. Vou começar de novo um cluster. Então, imagine que tem uma solução, e muitas empresas, pelo menos em Brasil, há isto, não? Há um executivo que tira um report que é mensal, não? Só no dia 25, por exemplo. Não? Podes criar o cluster somente no dia 24, para que ele utilize dia 25. Depois desativas de novo, e paga somente por esses dias. Não? Isto é o poder da nuvem. Podes fazer este tipo de coisas que é impossível de fazer se tem que comprar hierro, não? Que mais? Vamos falar de serviços que são interessantes para vocês. Este aqui também é um serviço. Quem? Algum de vocês trabalha com aplicações mobile? Mobile? Alguns poucos. Para mobile, criamos um serviço novo mês passado, mês anterior. Dentro de SNS, que é o Push Notification Service, que é um serviço que pode fazer push notifications para smartphones, para iPhone, para Android. Push notifications são aquelas notificações que você recebe de algumas aplicações, por exemplo, de CNN, quando tem uma notícia, vem na notícia Hot News, não? E aparece uma push notification, que você, como usuário de smartphone, elige se queres ou não. Certo? Push notification, ok? Este é push notification. A Amazon criou um serviço para isto. Não tem que ter um servidor para você, como developer, enviar push notifications para a sua aplicação mobile. Podes utilizar esta API de Amazon. E quanto pagas? Quanto que pagas por 1 milhão? 1 milhão de push notifications. 1 milhão. Hã? 1 milhão? El primeiro milhão, nada. Para sempre. 1 milhão de push notifications. Se tens uma aplicação mobile que não tem muitos usuários, provavelmente não vai pagar nada, porque 1 milhão, ele primeiro milhão de graça, não? Free, para sempre. Free forever. E depois deste 1 milhão, $1 por cada milhão, mas $1 para cada milhão a mais que vais mandar. Então, é só utilizar, não? Está listo e muitas coisas free. Estas coisas que mostrei para vocês, RDS. Serviço de Elastic Beanstalk. Todos estes, durante 1 ano, podes utilizar de forma free também um servidor, uma instância micro. Micro é aquela de 512 MB de memória, é uma chica, mas tem free durante 1 ano.
Para usted saber quais são os o que tem em la capa gratuita de Amazon, pode entrar aqui, ó, aws.amazon.com/es de espanhol / creio que é free. Sim. Sí. E vas conhecer a capa de uso gratuito de AWS. Então, neste sítio, tem todos, mais uma vez, aws.amazon.com/es de espanhol, / free, tem todas as infos. Isso é interessante de Amazon também. Todo o sítio já está traduzido para espanhol, para português. Então, tem todo isso traduzido. Então, tem esta capa de uso que tem todas as informações. Se queres, por exemplo, quantos serviços de S2 tem? São 750 horas de microinstância Linux e mais 750 horas de Windows. Isto, 750 horas é um servidor ativado 24 horas por dia, 7 dias por semana, durante um mês inteiro, durante um ano. Um Linux e um Windows, dois free. Né? Para tu começar. Então, simples, não? E para começar, clique aqui, comece de forma gratuita e puedes começar a utilizar a Amazon. Estes dólares são a mais. Mas coisa além destes $30 que, por exemplo, dei para. Então, este serviço puedes começar hoje a utilizar RDS, que é a base de dados em la nuvem. Serviço de RDS, também tu tens $750 de um servidor de banco de dados, de base de dados RDS, de MySQL, grátis, durante um ano inteiro. Então, se você queres começar sua aplicação web, aplicação móvel, podes hoje, sem pagar nada para a Amazon. Não? Por isso, porque queremos que vocês conozcam e podem criar suas startups na nuvem, ou criar seus serviços de sua empresa, de sua corporação, começar rápido, e claro, depois, quando tem seus clientes e tem a plata, aí sim, poder, né, utilizar, usufruir os serviços de forma escalável e elástica, conforme a demanda de utilização que tienes. Ok? Bom, gracias a todos, muchas gracias. Espero que tenha sido bueno para começar a conocer o que es la nube, ¿no? O que tiene en la nube de una forma rápida y sencilla. Ok, gracias. ¿Preguntas? ¿Alguna pregunta? Hay un servidor de aplicación, servidor de base de datos, un servidor para envío de correos, pero ¿hay algún servicio para recibir correos? Para manejar mis correos personales. Si digamos. Quieres, neste tem que instalar em serviço de S2. Em S2. Não há ainda. Uh-huh. Ainda? Todavía não há. Mas, quem sabe, não? Em futuro. Porque a Amazon está, como disse, a Amazon, só nos últimos 6 meses, criou 125 novos serviços desse tipo, ou features em serviços como push notification. Então, muitas vezes ela não tem agora. Pero va a tener aquí a poco. No, está bien, está bien. ¿Sí? Lo único que falta para migrar. Sí. Y puedes instalar un postfix en S2. Hay clientes de Amazon que instalan un postfix o un exchange server en S2 y tienen sus correos, ¿no? Si quieres. Gracias, gracias. Tengo una pregunta y un comentario. Primero, pues, y también felicitarte por el español. Te fue muy bien toda la. No, bueno, no fue muy bien. Pero fue posible entender, posible no, de comprender. Completamente. Qué bueno. Una de las de los riesgos de la nube es que a veces uno you might launch an instance, uno pues empieza un servidor, uno pero se le olvida o no sabe hacer. No tiene cierto su presupuesto, y yo sé que Amazon, y yo lo utilizo, tienen notificaciones y triggers para que cuando uno se pase de cierto límite, pues le llega un correo y le dice, está llegando hasta cierto presupuesto, lo que sea, porque es algo que sí. Creo que sería bueno como comentar, porque a veces uno se le pasa y ya después le llega el bill al final y dice, uy, pero yo ni lo usé. O lo que sea, entonces pues. Y tenemos eso. Sí. Muchas personas no saben, pero tenemos. Si usted quiere hacer una notificación,
por exemplo, de seus serviços, o que está se está utilizando. Por exemplo, pode fazer uma notificação caso um servidor esteja utilize pouca CPU, menos de 20%, porque isso significa que o CPU está não está sendo utilizado para nada, não? Só para o sistema operativo. Então, podes aqui em SNS, em serviço de push notification, podes criar um rule, uma regra para te avisar isto, te mandar um e-mail caso esse serviço não esteja aconteça alguma coisa disto. Então, temos todos estes, isso está tudo integrado, como, por exemplo, há um outro que é CloudWatch, que está em serviços de EC2, que são lá estas métricas. Não? Se queres, por exemplo, saber tudo o que está ocorrendo em seus servers, podes entrar em EC2 e podes ver estes dados, não? Do que ocorre, que tipo de serviço, o que está a CPU de utilização, etc. Então, vocês podem utilizar... Ah, vamos ver se em Sydney já está o serviço de... Para mostrar aqui, vamos ver se em Sydney já temos os dados em Sydney. Vamos ver. Pode ver que não menti, não? Então, pode ver que tem... Lembra que... Recuerdas que fiz um terminate em uma instância? Automaticamente a Amazon colocou outro para poder manter o serviço alto scaling, alta disponibilidade, não? Isto é fantástico, não? Não tem tudo isto está listo, está simples de fazer. La pregunta era, nosotros ya usamos mi empresa pues muchos de los servicios que ofrece Amazon, por ejemplo la página de Independiente Santa Fe, equipo de fútbol aquí, está utilizando mucho de eso, pero la pregunta es en el término de seguridad, hay aplicaciones que por ejemplo como empresa queremos crear, pero son con el gobierno. Entonces, obviamente, ustedes tienen geográficamente en diferentes países, tienen en Brasil, que sé que hay empresas, digamos, aquí en Colombia que están empezando a crear esto para cosas locales, porque obviamente a veces por seguridad el gobierno no va a querer que la información esté almacenada en otro lugar, en otro... ¿Sabes qué depende, no? Esto, muchas veces me hablan esto y siempre hablo, depende, porque, por ejemplo, si hay informaciones de gobierno que son públicas, ¿no? Dominio público, ¿por qué no? ¿No? Y muchos gobiernos, cuando tienen informaciones públicas o sites que son públicos, de utilidad pública, colocan en la nube en cualquier lugar, porque es público, ¿no? No hay por qué hacer esto. Ahora, si hay, por eso que hoy, pero menos en Brasil es así, el gobierno hace una ¿cómo se dice? Una información de cada dato, si es público, si es secreto, top secret, como en país, ¿no? Top secret, secret, dominio público, clasificado. Si es secret, puedes dejar en su propio data center, no hay problema. Pero si es público y si puedes colocar, ¿por qué no? ¿Né? Y mismo que sea secret, puedes colocar con criptografía, con encryption. Amazon, puedes hacer una encryption de sus datos antes de llegar en Amazon. Entonces, no tiene como alguna persona hacer una... conexão, porque se a clave está com você de criptografia, de encryption, não há como abrir arquivos, não? Ou estes dados. Ou podes fazer a encryption em base de dados, usar um transparent data encryption. Por isso que, para mim, seguridade é mito. É um mito que falam de la nuvem. É um mito porque tem muitas coisas que podes fazer, você pode fazer para ser seguro. E se não hace dentro de seu data center, on-premise, não está seguro também. Há dados, há fontes de empresas que analisam esse tipo de hacking e security, que falam que, em verdade, os principais ataques de hackers ou de pessoas que fazem roubo de dados não são de pessoas de fora, mas de dentro da empresa. Então, se está na nuvem, isso é melhor. Porque não tem como pegar seu servidor e levar, não? Não tem como levar, porque está na nuvem. Não tem como levar o servidor. Então, se tienes mecanismos de segurança, não vai ter problemas na nuvem ou em sua casa. E lo entiendo, pero la pregunta era más a raíz, digamos, que obviamente la tecnología existe, pero a veces es, digamos, más la percepción de la gente que no entiende lo de la nube. Sí, de decir, lo necesito local o lo que sea. Entonces, obviamente, cuando están en Brasil, pues se sienten un poquito más seguros nomás sabiendo que está pues, sí, cercano a ellos. Pero hay planes para Amazon para expandir eso pues, a otros países de Latinoamérica. Sí. Esto es una cosa que Amazon siempre está...
haciendo, ¿no? Criando nuevos data centers. Entonces, Amazon en 2011, que Amazon creó el data center, los data centers en Brasil. En 2013, ahora en comienzo de año, creó en Australia. Y así estamos creando, ¿no? Entonces, siempre que hay una oportunidad y que Amazon analiza, puedes crear nuevos data centers en otros lugares del mundo. Pero siempre tener esta, creo que este punto es clave, de pensar que seguridad está en nosotros, ¿no? Que podemos hacer, y con la nube de Amazon tiene toda esa tecnología de seguridad, incluido de terceros como Trend Micro y otros que tienen soluciones de seguridad en la nube, puedes utilizar. Es diferente de un software as a service, ¿no? Un software as a service, por ejemplo, un email as a service. De alguna, este usted no sabe dónde está y no tiene cómo hacer un encryption. Por eso que es un problema, ¿no? Ahora, en Amazon puedes hacer encryption, incluso si quieres puedes hacer encryption de todo su disco, todo. Hay soluciones de partners nuestros, incluso de free, son soluciones free, que puedes hacer encryption de todo su disco. Entonces, no, como que no tiene cómo robar datos si está encriptado, ¿no? ¿Sí? Bueno, tenía una pregunta pendiente. ¿Sí está sonando? Tengo una pregunta pendiente, pues, usted habló de por decir, uno tiene una aplicación, no la sube, y tiene varios servidores, pues, disponibles para esa aplicación, listo. Entonces, digamos que en cierto escenario, un escenario hipotético, tengamos dos servidores para una aplicación X, listo. Ahorita, hay, digamos, 1 millón de personas conectadas al servidor 1 y otro 1 millón en el servidor 2. De repente a usted se le ocurre que, no sé, por cosa y ocurrencia de uno, viene y baja el servidor 1. Pues hay mucha información no persistente que está dentro del servidor 1. ¿A dónde va esa información en ese momento? Exacto. Este es un punto clave, muy buena pregunta. Después pega $30 aquí conmigo, ¿no? Usted también. Quem as perguntas ganha $30. Esta pergunta é muito boa. Que esta é uma, aí tenho uma charla que só habla sobre isto, que são arquiteturas de software para o século 21, não? São arquiteturas cloud native, que são, tienes que pensar em uma arquitetura de software que não tenha informações, por exemplo, persistentes em el servidor web, em servidor de aplicaciones. E Amazon tem soluções para isto. Por exemplo, podes fazer um salvar ou fazer um save de cache de memória destes servidores em DynamoDB, por exemplo, ou em Memcache. E a Amazon tem uma solução que é Elasticache, que pode fazer um saving da session do servidor web em um servidor de cache de memória, Redis, ou em Memcache, ou em DynamoDB. Então, você pode criar isso, é simples de fazer. É uma API que a Amazon te oferece, posso depois mostrar para vocês, mas é uma API que pode fazer o saving da sessão em DynamoDB, que é um serviço persistente e que não vai perder. E que quando o cliente volta para fazer outro browsing, esta sessão está em DynamoDB, é carregada, está em memória e está carregada, não? Porque está em um serviço separado de serviço web, de servidor web. Se o servidor web não há mais, continua utilizando este mesmo caching que está em outro cluster. Pode fazer um cluster desse tipo de coisa. Inclui o Elasticache, está em capa gratuita também. Pode ter um Elasticache para armazenar suas sessions de sua aplicação web dentro de um cache de memória. Então, tá. Este é um ponto fundamental. Se sim, queres fazer um auto-scaling de sua aplicação, tem que pensar em salvar sessions, por exemplo, ou não usar sessions, ou salvar estas sessions em outro dispositivo, um cache de memória, ou em uma base de dados, não relacionar, usualmente melhor, não? Então, é isso que tem que pensar. Pero esa configuración, esa arquitectura, entonces, ¿la configura Amazon automáticamente o, digamos, uno tiene que, entonces, hacer las configuraciones correspondientes? No, esta arquitectura no es de Amazon. Esta es una arquitectura de software que puede funcionar en cualquier lugar. Porque si usa, por ejemplo, Memcache es open source. Puedes instalar Memcache dentro de su casa también. Entonces, todo depende de qué tipo de herramientas que utilizas, ¿no? Este es un punto clave. Entonces, hoy digo que este tipo de arquitectura de software, que muchas personas dicen que es cloud native, no es más solo cloud native, debería ser para todo. Todo debería ser así, ¿no? Até dentro de su casa, porque si quieres escalar
fazer um auto-scaling dentro de um data center on-premise, não consegue se tua aplicação não está preparada para isto. Por isso que tem aplicações que são... trabalhei muito em empresas que não há como, tem que ter um server só. Não há como, porque a aplicação, quando criaram esta aplicação, não fizeram pensando em escalabilidade horizontal, não? Só em vertical, que não é bueno para a empresa, porque vertical tienes que pagar milhões de dólares por mainframes para ter. E horizontal, podes servidores commodities em Amazon, se queres, não? Este é um ponto clave de arquiteturas de software para o século XXI. Muito bueno. Pode falar? La primera pregunta es si nos puedes explicar un poco sobre la definición de la unidad de computación S2, que es como veo diferente a los demás servicios de nube que normalmente hay en el mercado, y cómo eso influiría en un ejercicio de capacity planning para una aplicación que hasta ahora se va a diseñar. Para saber exactamente lo que contiene cada servidor, puedes entrar en aws.amazon.com/es/EC2, e lá você vai ter todas as linfos. Quantos, por exemplo, vou mostrar aqui, vamos entrar aqui nos detalhes. Aqui, por exemplo, aqui temos o que é uma instância extra grande, M1. Então, fala, tem 15 GB de memória, 8 unidades de informática. Este ECU que nós utilizamos tem aqui a descrição, mais para baixo. Vai dizer para você o que é isto. Então, uma unidade de sistemas S2, aqui, ó, é como um Opteron Ocean 2007 de 1.2 GHz. Então, por aqui tem toda a info. Podes entrar no sítio de Amazon e vai saber quanto de memória cada instância tem, quanto de CPUs, quantos cores, tudo está aqui. Então, tem toda a informação, quanto de disco, de disco duro, então, quanto de memória, quanto de internet, quanto de armazenamento, aqui, ó, quanto de armazenamento, tudo está disponível nesses links. Na Amazon tudo é público, há preços públicos, serviço, tudo público, não queremos, porque muitas escondem, não, Amazon tem estudos públicos, então podes ver todos esses detalhes aqui, para saber como vai ser, por exemplo, o primeiro capacity planning, não? Mas sempre lembre, se sua aplicação, recorde que se sua aplicação pode escalar automaticamente, não necessitas pensar muito em capacity planning, porque podes criar mais servidores quando necessitas ou menos quando não necessitas. Não? Esta é uma coisa que ajuda a eliminar um pouco o risco do capacity planning. Outra pergunta, existe algum escenario en el cual los costos de pagar por hora se pudieran llegar a salir de control y que fuese más barato implementar algún escenario on-premise y no un escenario en la nube? Todos los escenarios que viste, es difícil un escenario on-premise, porque hay muchas otras variables, no es solo el costo de hardware, ¿no? Hay costo de hardware, de software, de personas para mantener este hardware, de energía eléctrica, todo esto tiene que sumar, ¿no? Tem que fazer. E Amazon tem uma solução para isso. Se queres, por exemplo, ter um serviço, um servidor que fica ligado, ativado muito tempo, durante 24 horas por dia, 7 dias por semana, podes comprar o que chamamos de instância reservada, que tem um desconto, que pode chegar até 80% em cima do preço on-demand. Este preço on-demand cai quando utilizas o reservado, que está aqui. Ó. O preço reservado... Quando estão aqui, ó, instâncias reservadas, há um preço diferente. Quando você disse para a Amazon, não, mas este servidor aqui, vou utilizar como, por exemplo, um banco de dados. Não vai ficar ligando e desligando, né? Não vai ativar e desativar o banco, a base de dados. Então, vocês podem utilizar uma instância reservada para pagar menos para a Amazon. Né? Então, a Amazon tem a solução também, para se pagar menos para os serviços que têm que ficar mais tempo. Né? Mais uma? Já tem outra ali depois. Gracias. Después de usted. A pesar de que nos muestre que allí está bastante detallada la información, yo estuve revisando por varios días y me queda como la sensación de que con tantos servicios no es suficiente como uno tener la claridad de cómo elegirlos según la necesidad que uno tiene.
Mi pregunta es entonces si existe, digamos, como alguna asesoría personalizada virtual o algo así, en la cual uno pueda hacer una selección más adecuada y más eficiente, sí. Tanto tecnológica como en costos para la solución que uno tiene. Buena pregunta. Esta es otra cosa que Amazon tiene mucho. Tenemos un partner network, tenemos ya más de 500 partners aquí en América Latina, solo en América Latina, incluso en Colombia hay un que se llama Avanxo, que é um partner de Amazon Web Services, e são especializados, têm um consulting só para nuvem, para isso. Queremos mais partners, não? Se quer ser partner, também pode ser. Há um programa que em Amazon se chama Amazon Partner Network, que pode entrar nesse programa de partners, se tornar um partner de Amazon e aprender. Temos trainings específicos para partners. Então, o que a Amazon criou foi um ecossistema de partners que ajudam empresas grandes que querem começar. Há empresas como startups que querem começar sozinhas, solamente, não, vou entrar e ler a documentação de Amazon e vamos lá. Outros não, outros precisam de alguém para, e é bueno muitas vezes, porque ajuda a começar rápido, começar rápido. Então, temos esses partners que fazem esse serviço, ok? A última pergunta aqui? Eu queria perguntar como funciona Elastic Map Reduce para a situação de real-time analytics, especificamente. Sí. O tema de velocity. Para real-time, tem que ter outras soluções para ser. Então, existem alguns softwares que trabalham com Hadoop, que fazem real-time analytics, como Flume, há alguns que são open source, outros que são pagos, não? Mas, por exemplo, um que é open source é Flume, que ele faz ele envia os dados de forma em real-time ou near real-time para este cluster que tem que ficar ativado o tempo todo, não? Que tem que estar online. Isso, então, mais uma vez, são soluções que também funcionam com Elastic Map Reduce porque é um Hadoop, não? Então, todo esse ecossistema Hadoop que existe, podes utilizar na Amazon também com Elastic Map Reduce, não? Como Flume, por exemplo. Ok, pessoal, muitas graças. Até. E arroba José Papo, vamos deixar aqui. Se necessitas de mais info, meu Twitter José Papo e SlideShare, onde está esta